mais tempo do que com sua própria família. Por isso nós consideramos necessário falar sobre mediação como uma estratégia de contexto de trabalho, até mesmo porque dentro de métodos adequados para a competição de conflitos, a mediação é que melhor se aplica nesses ambientes, na relação e no mesmo dos servidores possíveis. Nós escolhemos você preparar para a organização, você é um ambiente com os funcionários, sendo assim um ambiente favorável à aplicação do nosso projeto. Lá atualmente com 3.643 servidores, é a maior secretaria do município nesse sentido, distribuídos em 134 semestres e 3.509 nas escolas municipais. Através da metodologia de pesquisa de campo, nós fomos até a secretaria, com o tipo de obter as informações reais de quais conflitos os servidores passam, para que nós pudéssemos discutir sobre as etapas da mediação e como ela poderia ser aplicada sobre os conflitos que eles relataram. Nós aplicamos uma palestra informativa na secretaria, fizemos uma entrevista com alguns servidores, abrimos também um questionário. E fizemos uma roda de conversa após os relatos dos conflitos, para que assim pudéssemos discutir sobre esse assunto. Então nós iniciamos, aplicando a palestra, para pegar esses conflitos que o senhor tinha nas mãos, eles são auto-explicativos que foram elaborados pelo próprio. Na palestra nós buscamos traçar quais os principais benefícios da mediação, como eu tenho indicado. Thank you.
quando se começa a produzir esse ideal de cultura, para evitar conflito com a base, né, uma coisa que favorece bastante. Aí você tem, né, por exemplo, de mediações, né, de tentar resolver problemas, até porque com o processo, o outro sistema ser até recente, tanto para o trabalhador quanto para quem se entrega. Então é muito interessante, eu gosto muito de trazer esse projeto, considerando que ele é expandido, né, tanto na área educacional quanto para outros âmbitos de trabalho, favorece muito conhecer cada vez mais, né, e evitar esses conflitos no trabalho, né, enquanto isso, produzir uma cultura de mediação. Boa noite. Durante a trajetória do nosso projeto Experiência Aplicada, nós também optamos por buscar opiniões de público-alvo. E desta vez, nós utilizamos o método de coleta de dados. Ou seja, uma pesquisa de campo realizada pelo Google Forms foi feita e obteve muito sucesso. Consistiu em um quiz, né, com perguntas e respostas, nas quais tivemos 71 funcionários do local respondendo. Esse é o primeiro. Tem quatro, esse é o primeiro. E a pergunta é: você estava familiarizado com o conceito de mediação e acompanhamento de trabalho? Como vocês podem ver, a grande maioria, 62%, responderam que sim, que já conheciam. E o segundo gráfico, em sua opinião, como a mediação pode contribuir para a resolução eficaz de conflitos no local de trabalho? A grande maioria dos funcionários, 73,2%, responderam que facilitando para que as partes em um determinado conflito restabeleçam a comunicação quebrada, assim chegando à solução através do diálogo. O terceiro gráfico, a pergunta: você acredita que a mediação pode melhorar para as relações interpessoais e o ambiente de trabalho de maneira geral? 59,2% responderam que sim, para contribuir na resolução de conflitos, consequentemente afeta positivamente relações interpessoais. O quarto gráfico: você acha que existem barreiras ou desafios que impedem a aplicação da mediação no ambiente de trabalho? A grande maioria, 62,9%, responderam que sim, a falta de conhecimento sobre o tema. Com esses dados, nós podemos perceber que tivemos indo lá, né, mostrando, conversando com eles, nós podemos ver um grande avanço e que podemos levar conhecimento a eles, né? Boa noite. Então, vou falar sobre as experiências profissionais da Secretaria de Educação e como a mediação pode desempenhar um papel crucial para a resolução dos conflitos realizados por eles. Nós conduzimos uma pesquisa, né, como a Heloísa falou, no Informe, onde obtivemos 71 relatos. E com base nesse relato, a gente retornou à secretaria, a gente fez uma roda de conversa, e nessa roda de conversa a gente destacou alguns relatos. E com base na realidade da secretaria, a gente apresentou a mediação, como a mediação, né, para resolver os conflitos que é apresentado por eles. Um dos casos que fomos apresentados foi o da secretaria da coordenadora de pergunta escolar da consultoria, onde ela nos relatou que viveu um conflito por 4 anos. Com outra colaboradora, e através de um diálogo que elas tiveram, resolveram encerrar, né, o convite delas, através de um diálogo, elas se entenderam e elas estavam para a gente a importância da mediação, porque se houvesse mediação, esses 4 anos não teria tido todo esse conflito, né? E após essa palestra, quando a gente retomou para essa conversa, houve um relato bem legal para a gente, que é bem importante, que foi de 2 funcionários. Que relataram para a gente que teve um momento numa discussão ali, que lembrou da nossa palestra lá, e então tivemos já se resolveu. Então para a gente foi bem muito legal esse passo. Conflito temos em todos os lugares, não só na secretaria, conflitos temos em casa, e vai depender da gente, né, da forma que a gente deve agir para poder conseguir resolver eles. Conflitos também, mais alguns conflitos foram relatados para a gente. O conflito de uma servidora, uma colaboradora, ela trabalhava numa área indígena, numa localidade indígena. Por ela não ser indígena, eles pediram que ela se retirasse, né? Por ela não ser indígena, não poderia mais trabalhar naquela localidade.
para ela, ela relata que foi algo assim, bem constrangedor, com devido ser cultura, identidade, foi algo bem complicado, mas conseguiram resolver. Acreditamos que se tivesse um mediador com capacidade profissional, seria bem mais fácil, né? Porque ela relatou que não foi fácil, foi bem complicado. Tivemos também um relato de um servidor que teve um conflito com uma mãe e ele sugeriu para que a mãe voltasse no outro dia, que ela estava muito exaltada, para que eles pudessem ter uma conversa melhor no outro dia. Eles mesmos dois conseguiram resolver, mas acreditamos também que se tivesse uma mediação, um mediador com capacidade, teria sido algo mais fácil para que eles conseguissem resolver, poderia até conseguir resolver no local, no momento, né? Mas como a secretária mesmo disse para a gente, que é algo muito complicado, algo muito difícil, mas a gente mostrou para eles que ela disse, deixou essa posição para a gente, que iria correr atrás, iria passar, né, para os maiores, para tentar trazer, porque eles acharam muito interessante e acharam muito importante, né? Porque, como as colegas mesmo já disseram, o ambiente de trabalho é mais que convívio, é maior que ambiente familiar. Ela traz de uma forma de que existem conflitos e que a empatia, a comunicação e o diálogo são essenciais para a condição deles. A experiência com os entrevistados nos mostraram que a importância de promover o conhecimento da mediação no ambiente de trabalho, melhorando as relações internas, que foi o que a gente viu com as. E a gente teve os objetivos nossos que foram alcançados. Nós acreditamos a mediação como método crucial para a resolução de conflitos. E os conflitos foram organizados com conhecimento sobre a mediação e nós sugerimos a capacitação de mediadores internos para que ele fique sondando e resolvendo os conflitos internos do ambiente de trabalho. Deixa ela para a gente, por favor. Aqui é a imagem que a Leila falou, os dois. Os outros colaboradores, se entenderam. Pode passar. Aí aqui, se vocês quiserem escanear, pode escanear, que tem a nossa a nossa entrevista completa, tudo que a gente fez lá na CEMED, está tudo lá no YouTube. A gente teve 300 visualizações até o momento do post. E lá a gente colocou esse vídeo para conscientizar e fazer outras empresas verem que realmente funciona esse método e levar para as suas empresas. É isso. Parabéns, a gente viu que teve um impacto social a atividade acadêmica, ela não pode ser dissociada da função social dela, né? Nós não produzimos conhecimento para ele ficar preso aqui, confinado na academia. A produção de conhecimento, ela tem que gerar um impacto social, e a gente percebeu que de vocês gerou um impacto, né? Mas as duas sugestões que eu gostaria de fazer, primeiro, nós sabemos que a secretaria que vocês estudaram, né, é uma secretaria que tem uma dimensão muito grande e, portanto, ela é um ambiente propício para o conflito, né? Só que eu acho que faltou um pouco vocês trazerem as estatísticas, a quantidade de conflitos que já foram identificados nessa secretaria. Se existe, uma fonte de pesquisa seria, por exemplo, a quantidade de PADs ou de apurações que já foram abertas, lá instauradas, em decorrência de conflitos interpessoais, né? Isso não violaria a privacidade e a intimidade da pessoa investigada, porque vocês não precisariam saber o nome, apenas os dados, né? Ou então que o questionário ele fosse voltado também, para complementar o que vocês fizeram, sobre quais pessoas já tiveram, a quantidade de pessoas que já tiveram conflitos interpessoais. Isso enriquecer e contextualizar a pesquisa. Deixou uma caixinha no... Ah, isso, depois nós fazemos isso.
tem, todo mundo colocou. Todos colocaram lá os relatos que tiveram. Colaboradores da CEMED, 71 pessoas responderam. A maioria dos conflitos lá, que eles relataram pra gente, foi mais interpessoais, Ele não tá falando de forma geral, né? De todos. Pronto, então. O IGM, e vocês citaram o IGM, já o estatístico. Então eles estão aqui, né, esses dados, que bom, só precisava ser lapidado um pouquinho melhor esses dados, né, e colocado mais para lá, porque teve 71 respostas. Pronto, vocês estão de parabéns por ter pensado nisso, né? Agora o segundo ponto seria, existe uma política já na secretaria para dirimir esses conflitos? Porque eu percebi que vocês foram muito bem, vocês pensaram na proposta de intervenção, que é a capacitação, mas assim, está de parabéns, só que a minha instigação é que seja dado um passo um pouquinho maior do que esse, entendeu? E de repente pensado, como uma equipe anterior fez ali, em pelo menos diretrizes para um programa de mediação de conflitos nessa secretaria, entendeu? Porque como uma das entrevistadas falou, de repente poderia ser expandida para as outras secretarias. Vocês chegaram a se informar se existe já um programa para dirimir esses conflitos lá? Na secretaria? É. Não, ainda não existe. A gente foi lá na nossa secretária, como explicar ela. Ela super aprovou, né, a proposta, mas como ela disse, tem prioridades, né? Não é algo que seja prioridade agora. Eles dão mais prioridade para o Estado, mas que é algo que cabia na CEMED. É algo que precisaria existir, é algo que faz pensar em algum caso. Fica essa sugestão para de repente. Isso. Montamos com a sementinha lá. Pronto. Começa sempre com a sementinha. É, com a sementinha. Montamos a sementinha. Parabéns, vocês estão no caminho certo. Gostei muito da estrutura, da apresentação do trabalho de vocês. O trabalho escrito, respeitando as regras da BNT. Isso é importante, né? Principalmente vocês já estão iniciando agora a vida acadêmica, isso é importante, de uma visão profissional para os professores, para vocês como futuros formadores aí. E eu gostaria de só uma pequena observação. Vocês trouxessem mais, como ele falou, mais dados. Mas é algo que é só um pequeno detalhe, porque faltou só 1%, mas vocês já estão preparados, parabenizo pela dedicação na filmagem, nos materiais, na vestimenta, na postura da apresentação, vocês são nota 10. Parabéns. Parabenizando vocês, só complementando o que os colegas falaram, o projeto de vocês está excelente. Só foi aquela questão dos dados estatísticos que falou realmente lá para um pouquinho, mas continue com o projeto. Tenta um projeto de expansão desse mesmo projeto que vocês vão com esse projeto. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Gente, chegamos ao final do nosso podcast.